man, these things are so cool. Get a shot of this. Like people get in it? Yeah, no, for real. It's a phone, man. What do you think it does? Sorry, mate. For what? It's from before they had... I don't know, I just thought it was cool. Hey, what's that? A weird-looking plane. I don't think that's a plane, man. No, wait, did you keep filming it? It's gonna get, like, 2 hits on the web. Let's watch it, man. Hey, watch out! Watch it! Ouch! Hey, stop the bus! Stop the bus! Hey! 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 Oh, shit! Dude, are you all right? Oh, shit, look at all that! Shut it off, man! Quit filming! Did you see that? Did you see that? Shit! Oh my God, bro! Come on, this way! Fly this way! Look at that dude, he's all fucked up, man! Shut the damn camera off! Stop filming! You can't! Get off me! You can't go out there! Go, get off! Stop! Watch out! Run, man, run! Go! Oh, shit! Are you all right? Come on, man. Get up! Somebody help me! I need help here! Satellite collision. That's the official line. So what's the real story, sir? That's too much left standing for a nuke. It was a nuke. Until our missile shield took the warhead out. Couldn't do anything about the delivery. Program was a joke. That would be called disinformation, Kozak. And the politicians get to worry about what it all means. You're going after the launch site. Let me guess. Russians are claiming it ain't theirs. What? Just in time. Way to show. Fala galera do YouTube, Siri, estamos aqui com vocês junto com o Tio Luiz. Fala, Tio Luiz. Fala galera, tamo aí de novo em Future Soldier. Vamos ver a nossa missão, capitão. Bora lá. Tem os Spec Ops, não conseguiu, cara? A gente vai conseguir. Aqui tá tudo tela preta, cara. Como assim? Tudo tela preta, tá passando a música e tá tela preta. Do you want to skip this video? Porque tá passando vídeo? Né? Tá passando um vídeo? Não. Tô na tela das armas. Nossa, cara, tá tudo bugado aqui. Tu tá mudando pra mim aqui. Agora sim. Agora foi na tela das armas. Bom. Vamos lá. Ei, somos os Ghosts, galera. É o nosso capitão, é tio Luiz. Capitão, vocês sabem, né? Mata tudo. Não manda atirar em tudo. Mata não tudo. Manda. Não manda assim, não. Ai, ai, ai. Será que vai sair mais um Ghost Recon, cara? Ah, vai, né? Sempre sai, né? Vai demorar um pouquinho. Não vi nenhuma notícia? Vai demorar um pouquinho. Porque isso aqui não fez sucesso? Acho que não fez o esperado. Mas... Porra, o loading tá gigante aqui. Você já entrou? O que, que tá carregando, será? Nossa. Não. Tá louco. Carregando o quê, maluco? Vamos lá. Bomba explodiu no prédio, matou todo mundo já viu. Bora lá. Para de carregar.
tá carregando o planeta inteiro, cara. Esse é um mapão aí. Ai, meu Deus. Aê, até que enfim, cara. Esperando. Waiting. Guardando o jogador. Aê. Como assim eu vi, cara? Tranquilo, eu peguei e joguei no bolso. Tranquilo, é pequeno. Cara, temos um grupo que temos que salvar, hein, cara. Bora lá. Contato. Frag! Cara, era pra jogar um... Sensor. Como é que você não falou? Socorro! Ai, socorro! Tá só fazendo cagadas aqui. Tem que ter o capitão aqui, né? Tá lascado. Oi! Caraca! Vai! Ah, cai de novo! Socorro de novo! Vamos lá! Oh, uma granada! Ah, granada! Meu Deus! Morre, desgrama! Ixi, outro 30k caiu agora. Oh, meu Deus, tô de médico hoje, hein? É. E você? Toma! Ai, meu Deus, a torre! Morre, desgrama! Aê! Vamos bem quietos e calmos. Tudo isso foi cagada minha, cara. Como que joga o... Tem que trocar pro frag, né? Você troca pro sensor. Como que troca? Eu tô jogando no controle. Ah, incendiária. Aí que tá. Frag, não tem sensor, tem um drone, cara. Ah, me colocaram como dronista aqui, eu não tenho sensor. Bora então, bora. Uf. Tchuf. Vamos lá. Foi até melhor uma guerrinha. Opa. Vamos lá, vamos conversar. Isso aí. Nada de granadas. Sem granadas. Nada de granadas. Que pistola é essa, cara? É chique, hein, velho? Sergeant Osadze from Team Zantari. Sergeant Osadze, this is Ghost Lead. We're coming to get you. You're Ghost? That's affirmative. My oldest brother served with your team many years ago. He always spoke very highly of you. We'll try to live up to it, sir. What's your team status? I'm oldest left, and the Russians are close. We've got a pick on your location. We're on the way. See you soon. Não tô gostando dele, cara. Ele não parece muito assustado, não, cara. É. Também acho que esse cara aí pode ser uma coisa. Vamos ver. Ô, chefe. Capitão. Fala. Capitão, não gostei, capitão. Bora lá, que coisa a gente mata ele também. Você joga uma granada no lugar de sensor e fica tranquilo. Acabaram minhas granadas. Capitão, corre, capitão. Ei, não tá deixando eu correr, cara. É porque nós tomamos a chuva, assim, dancing in the rain, entendeu? Como que troca pra aquela visão maluca? Sergeant, what's your status? I'm in contact! Pulling back! With multiple hostiles
Tá, pera aí. Joga, joga o sensor. Vamos ver o que nós temos aqui. Não tem nada aqui. Vocês querem uma visão de... Ih, eles estão mesmo aqui, ó. Toma. Toma. Detectado, caraca. É, não, é. Estão atirando em todo mundo. Dane-se. Ah, estavam executando a galera, é? Sim. Só estavam atirando no coitado do Ozaki ali. Ozatsi. Sei lá. Cuidado, Pepper. Morre, desgrama. Morre. Próximo. Põe a cabeça. Caramba, morri, cara. Foi mal. Foi mal, tô jogando mal. Mas pra morreu caramba, me... cara. Não, nem levant... não deu nem pra morri. Levantar, hein. Dei 3 vezes, já era. Foi mal, galera. Foi mal, foi mal. Foi mal. Tá. Como que a gente coloca aquela visão, cara? Eu tô perdido já. Deixa eu ver se eu acho. É, eu tô no controle. É no pressionar pra baixo. No controle. Cara, é chato isso. Não lembrar das teclas. Ah, é muito jogo que a gente joga, meu irmão. Quer pegar... Vision, vision. Vê. Vê. Quer pegar no... Pega esse cara aqui, ó. Peguei. Ah, mata tudo, cara. Ele mandou o drone. Vamos no drone. Vou marcar eles aqui. Toma. Vai da frente, 30k. Tá atrapalhando, meu filho. Acho que eu nunca joguei essa merda, cara. Caí? Como assim, cara? Nossa. Deu uma legada aqui pra mim, cara. Eu tomei uns tiros e lagou. Meu Deus. Toma na sua cara, idiota. Põe a carinha. Aí, acho que agora liberou. Não, ainda tem nele. Ah, então ali embaixo, tá? Tem mais um, cara. Tá embaixo de mim, cara? Da onde que ele tá atirando, cara? Nossa, tá apelona essa missão, cara. Tchuf! Corre, corre lá. Ah, você pegou? Em vez de pegar, ficou brincando de matar na faca, né? Que merda é essa, cara? Mataram ele, cara. Agora... Ixi, mais gente. Que isso? O caminho. Os caras estão tudo aqui. Granada em você, caraca. Hein? Caraca! Fumaça aqui. Nossa, eu tomei tiro aqui e caí. Nossa, eu não posso mais cair, hein? Ai, meu Deus do céu. Estão aqui. Tô no meio deles, cara. Tô no meio. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, caramba. Como assim? Morri de novo? Me mataram andando, cara. Ah, tá merda, cara. Apelam pra caramba, te falar. É, eu fui muito pra frente. Acho que tinha que ter se segurar. Eu fui junto, cara.
Eu esqueci, na verdade. Acho que ali a gente tinha que ter... Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Ah, enfim. Reforços. Vou marcando, cara. Beleza. Tem um aqui embaixo da gente, cara. Ai, vou cair, cara. Ô, louco, você toma dois tiros, você cai, cara. Tá louco. Falando, tá apelão pra caramba, cara. É isso, 30k caiu. Ah não, cara. Nossa, quase caí de novo. Vai, 30k, vai, vai, vai. Não dá pra nada. Tá onde, cara? Ah, tá um saco isso, cara. Da onde que tá me matando? Bota aqui, 30k. Tá, agora você vai pra frente. Não tem jeito. Coloca um clear. Deus do céu. Agora voltei. Pegou um caminhão inteiro, cara. Nossa, como assim? Eu tô agachado, cara. De onde que saiu esse tiro? Tô te falando, cara. Tem um cara lá em cima, assim. Tentando pegar, cara. Puta merda, eu fui correndo, meu Deus do céu! Ah, meu Deus do céu, essa missão tá um cocô, cara! Passamos 20 minutos em... Isso é muito legal. Ah! Ué, eu vou chegar matando tudo, tô puto, cara, tô puto mesmo, eu vou chegar matando tudo e não tô nem aí. Ah, eu acho que só esse jeito que vai dar a conta aí. Já chega de ficar escondido igual gosta. Ah, tem gosta aqui, ó. Já aí, caí. Cadê você? Desgraça, vem cá, puti. Vem aqui, filha da puta. Oh, desculpa, galera. Toma, toma. Nossa! Eu tô marcando só pra galera matar, cara. Pô, você toma um tiro, você já fica pronto pra morrer, cara. O coração já parte mais rápido. 30k caindo. Cadê ele? Levanta. Cara, nem os bots estão conseguindo, cara. Fazer o seguinte, cara.
Vou avançar, vocês ficam por aqui. Vou avançar e volto. Beleza. Correndo. Tá? Fiquem por aqui. Ah, já tá com cheio, cara. Que isso? Aí, pronto. Eu vou liberar o drone aqui. Nossa, quase morri, cara. O cara tá com uma mira que eu vou te falar, velho. Estão vindo, estão vindo, estão vindo pra mim. Socorro. Ah, acabou a bala. Como assim? Sai daí, Sam. Não dá pra ver nada. Eita, caia. Tá aqui. Cadê comigo, pode deixar. Oh, caramba, cara. Cadê meu drone, merda? Da onde, cara? Da onde, pô? Meu Deus do céu, cara. Vai, 30km, ajuda, seu desgraçado. Cara, mas não tem ninguém aí, cara, flanqueando. Acabou? Não, pior que não. Tem mais. Toma esse incendiário aí, engraçado. Ai, filha da mãe dos infernos. Toma. Que é isso? Mais um carro? Que munição preciso? Preciso de você. Aqui. Overlord, Hunter confirmed. VIP's not here. Pegaram e vazaram com ele, cara. A gente ficou uma hora aqui. Contato. Contato, cara. Como assim, clear? Não matei ninguém. Pera aí, deixa eu jogar um sensor. Nossa, tem um monte, cara. Tem quatro ali. Cadê meu drone, merda? Vou pegar o quatro. Deixa eu tentar pegar um aqui. Como assim, cara? Limpo já. Foi os bobão lá que eles detectaram? Foi eu. Não apareceu pra mim. É nem eu. I hope we didn't come all this way just to get a good man killed. Dead or alive, we're taking him home. Vai, bora lá. Regroup. Corre pra cá. Olha lá. Abre a porta, mariquinha. Como assim? O sistema nosso foi hackeado. Vai, pula. Deixa passar ou passa, né, cara? Não, não aparecia opção pra mim, cara, pra pular. Acho que é porque eu tava falando, sei lá. Clear, nós não fizemos nada.
We'll make sure his brothers know where to find him. Camo going up. Contact behind us. Move and cover! Ih, já descobriram a gente? Como é que é essa parada? Que isso, cara? Como assim? Tá ficando maluco o nosso sistema. Eu vi eles, cara. Estão do outro lado. Sim, já apontei pra eles. Aqui eu tenho visão. Pera aí. Eu acho. Reloading. Não, não tem como ir, cara. Aí. Bora. Quietinho. Tô vendo mais nada, cara. Cara. Não estão mais aparecendo nesse sistema. Nosso sistema tá louco, cara. Overlord, update. Recycled encryption on the crosscom. Security should be intact, but we're still getting interference. You got a read on what's up ahead? Hostile set up a perimeter well in turn. Como assim? Pô, temos tempo ainda. Go! Agora coisa. Tá, cai, cara. Puta merda, o cara tá na sua esquerda, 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 o cara tá aí. Me pegou também. Ai, meu Deus. Cara, que missão lá os... Que missão mais maluca, cara. Não tem mais nada. Por que que tá marcado, bora, bora, esse quadro? Tô com visão aqui, aí, cara. Pra onde, cara? Cara, quem que tá correndo ali? O caminhão que tava... Tá um maluco correndo ali, cara. O 30K. Vai, cara. Marca direito. Só tô marcando aqui, cara. Eu tô trabalhando de radar drone aqui. Para de correr, seus filhos das mães. Pegou o último. Já era. Esse cara tá fazendo alguma sacanagem com a gente, hein? Ai, meu Deus. Estamos sem sistema, cara. Voltou, voltou. Bom, tem vai, muitos, bora. Cara. Mata todo mundo. Menos o cara. Eu de novo. Como assim? Are you injured? Can you move? Sergeant Osatse. I'm afraid. Just in time. Overlord. Não é por nada. We're bringing him out. Copy, Hunter. Jordans are routing a bird to you now. Tá bom, né?
tá gostando disso não, cara. É uma emboscada aqui, você vai ter certeza. Certeza! Se prepara. Esses passarinhos, essas igrejas aqui. Olha lá. Aí, tá vendo? Não gosto também, cara. Puta merda, cara. Tá legal isso. Nossa, me pegaram, cara. Morri. Como assim, cara? Ah. Beleza, beleza, beleza. Vamos cara, lá. Cara, mas só que é uma vez. É um jogo difícil, hein, cara? Ô, Matsen, essa cara é uma velha, né, Fê? Ai, marca, cara! Assim eu tenho que só marcar. Ah, cai de novo, cara. Queria saber quem que tá tirando em mim, cara. Vai lá, 30k, dos inferno. Vai, Pepper. Ai, meu Deus. Tem um sniper lá em cima, cara. Aqui, aqui, todo lado, aqui. Tem snipers lá em cima, aí. Tem ainda um sniper. Outro, dois. Backups, cara. Vai, bora, bora. Ele é... Cadê o desgraçado que tava com a gente? Vazou. Não, tá aqui. É, seu time que tá atacando a gente, maluco. Boa, cara. Snipers on the roof. Snipers. Outro ali. Já era um. Outro ali, marquei. Ah. Já era. Ih, essa música eu não tô gostando, hein? Tchuf. RPG. Aí, sniper. Cuidado, Sam. Com cuidado, esquentando, esquentando. Nossa, RPG. Ó, se a gente parar um pouquinho, eu mando o drone. Acho que tem mais RPG, hein? Nossa, tomei, cara. Um tiro de RPG e morri. Eu vi você morrer aqui, cara. Que missão maluca, cara. Gente, é um sofrimento. A gente tá sofrendo. A gente tá sofrendo mesmo. Deixa eu passar, mandar o drone, cara. Eu acho que aqui só tem esses dois aqui. Bora. É. Já era.
Meu Deus. Olha o carro caiu. Lá embaixo. Toma cuidado, onde fica gente correndo com eles? Então. Não, veículo não, cara. Cara, não morre, PG, cara. Pô, explodiu o carro aqui, cara. Sai. Volta 30k. Morre, desgrama. Ah, é os aços, exato. Ah, caí, cara. Corre. Pepper tá indo. Caí também, cara. Oh, caramba. Vai. Morre, cara. Chato, velho. Tem outro aqui, hein? Reloading. Hostile reinforcements incoming. We need to step it up here. Flash out. Right there. Get fire on him. Take that one. Roger. Frag out. Copy, frag out. Target down. Granada. Aê! Que enfim! Caramba, cara! Que missão, hein? Aê! E aí, galera? Bora. Quem? Tá correndo sozinho, cara. Por que eu tô sozinho? Você. Não tô sozinho. Tô um pouco na frente. Tu tá seguindo aquele maluco? Tu tá na frente, né? Tô na frente. Olha o cara aí, bugado aí. Uf. Levanta, cara. Calma, Luiz. Ô, Luiz. Regroup não explode nada, calma. Não dá. Não tem inimigo. Vamos lá. Amém, regroup. Aê. Vamos lá, galera! Anda, seus animais! Vocês lembram da bugada no aeroporto, né? Nunca esqueço daquilo. A gente precisou buscar o cara. Por isso que eu falei, calma, cara, calma. Tu não viu? Quase bugou de novo aqui. É, cara. Tem que acompanhar a chefia. A chefia tá na frente. Acompanha. Extração, vai ser fácil, né? Overlord, Hunter's at extraction, where's our ride? Jordan's bringing in a chopper to get you out. Hold position, legal, muito bem, parabéns, vai ser fácil. Form up on the sergeant, let's go. Vamos resupply aqui, resupply. Aí, pega essas balas aqui que eu vou te falar, hein? Parece uma banana. Ah, é, tamo esperto aí.
Foi eu, o esperto de novo. É, aí o cara vê a gente e todo mundo, todo o resto do planeta também. Olha lá, olha lá. Acendeu. Já veio, olha lá. Como assim, cara? Você vai vir aqui mesmo? Cadê o cara daqui, cara? Ai, caramba! Toma, tiro na sua orelha! O cara aqui! Então vem rápido, cara. So we don't see any more of those invisible bastards. If they're invisible. Yeah, I know what I said. Eu não sei porquê, mas eu acho que algo diz que não vai dar certo. RPG, agora no helicóptero, né, cara? Vai, helicóptero! Vai, caraca, helicóptero! Velho, nós estamos aqui, ó. Ah, como assim? Como assim? O cara ficou lá que nem uma bandeira, assim, atira em mim, atira em mim, atira em mim. Eu vou ficar esperando. Ai, meu Deus! Ui. Cara, são ghosts, são ghosts, são ghosts! Nossa, são ghosts, sim. O cara tá aqui no meio da gente, cara. Ah, tá aqui no meio, nossa, cara! Nossa, caí de novo, morri. Já era, já era. Morreu um dos dois. São ghosts, cara. Passou no meio da gente, vazando aí. Ninguém viu nada. Ninguém atirou nele. Eu vi, porque tava com uma visão, cara. Eu vi, mas ele me matou, né? Desgraçado. Bom, vou pôr a visão também. Bom, vai ficar já na... Bom, eu vou ficar atrás dessa caixinha. Quer nem saber? Cara, eu não consigo mais sinalizar eles, cara. Olha lá, estão vindo muitos, cara. Eles estão vindo na... aqui dentro. Como assim, cara? Tem um cara ali, ó. Tem um cara ali. Como assim? Para de explodir. Ai, meu Deus, bestalhado, hein? Estão aqui do meu lado, tem dois, cara. Não, não só que eu não consigo apontar mais. Chegando, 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 chegando. O cara tá invadindo aqui. O cara passou, cara. Ai, meu Deus do céu. Sem munição, cara. Acabou a munição. Ai, me derrubou, cara. Ai. Me derrubou também. Vai, Pepper. Oh, meu Deus. Tem um resupply aqui, cara. Tô de shotgun, cara. Ai,
Ali no meio tem um. Tem munição, viu, Sam? Tô nem aí, tô de shotgun, cara. Toma. Ai, meu filho. Oh! Tanque dos infernos, hein? Morreu! Ai. Tem mais um ali, bem no meio. Tem chegando por aqui, vou... Levanta, levanta, desgraçado. Levanta, morreu. Meu Deus. Ai, ai, o cara invadiu aqui, cara. Valeu, Sam. Cara, é muita gente, cara. Tô chegando dois. Do seu lado ainda. Ah, meu Deus, morri, cara. Tão chegando aí, cuidado, hein? Cuidado, cuidado. Aí, o cara desgraçado tá aqui, tá aqui. Tem um ali, cara. Tá vindo um pela direita. Flanqueando. Caramba, cara, caramba! Bullshit! Bullshit! É isso aí! É isso aí, galera! Foi uma missão e tanto, cara! Quase uma hora! A gente vai ficar por aqui. Pedir pra você avaliar nosso trabalho, deixar um comentário. Se você gostou do vídeo, inscreva-se nos canais e seja bem-vindo. Um abraço, valeu, galera! Falou. Até o próximo vídeo! Abraço!